Palavras de Vida Eterna. Leitura 79. Pacifiquemos. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Disse Jesus em Mateus capítulo 5, versículo 9. Comenta Emmanuel. Não adianta estender a guerra nervosa. A contradita esperar-te-á em cada canto, porque a paz é fundamento da lei de Deus. Observa as catástrofes que vão passando. Vezes sem conta, o homem faz-se o lobo do próprio homem, destruindo o campo terrestre. Mas Deus, em silêncio, determina que a erva cubra de novo o solo, colocando a flor na erva e formando o fruto no corpo da própria flor. Vulcões arruinam extensas regiões, mas Deus restaura as paisagens dilaceradas. Maremotos varrem cidades, mas Deus indica-lhes outro lugar e ressurgem mais belas. Terremotos trazem calamidades aqui e ali, mas Deus reajusta a fisionomia do globo. Moléstias estranhas devastam populações inteiras, mas Deus inspira a cabeça de cientistas abnegados e liquida as epidemias. Tempestades, de quando em quando, sacodem largas faixas da terra, mas Deus, pelas forças da natureza, faz o reequilíbrio de tudo. Não te entregues ao pessimismo em circunstância alguma. Tudo pode ser, agora diante de ti, aflição e convulsão. Contudo, tranquiliza a vida em torno, quanto puderes, porque a paz chegará pelas mãos de Deus. E desejamos a todos uma ótima noite. Que possas ter um sono que te refaça e te fortaleça para o dia seguinte. Que durante o desprendimento do corpo físico, você possa estar na companhia dos amigos espirituais e do seu anjo da guarda. Que a paz do nosso divino Mestre Jesus esteja em seu coração. Fique em paz.